Fala Fiotes, eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamerllil Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e a localização de todos os devotos. Vocês já viram, né, que em Assassin's Creed Valhalla os, entre aspas aí, mercenários novos têm o nome de devotos, são cavaleiros pra lá de casca grossa e eles ficam passeando pelo mapa, né? Porém, existem localizações específicas onde você vai encontrar cada um deles e nesse vídeo eu trago pra vocês de boinha, tá? Lembrando que não existe uma localização exata, tá? Mas, como eu falei pra você, chegando na região, né, onde eles se encontram, fica facinho de achar, tá? Pra isso, é só... eu vou estar mostrando os pontos específicos, tá, pessoal? É só você chegar bem próximo desses pontos que eu vou mostrar adiante, subir com a Sunin e já era, mano. Dá um 360, você vai achar com certeza cada um deles, beleza? Não se esqueçam de comentar aqui no vídeo se esse vídeo, né, foi de grande ajuda para vocês, porque nos impulsiona muito. Bora lá, afia a espada aí, vamos caçar. Este é um mero momento. Ninguém vai se lembrar. Ninguém. Nem o seu nome, nem o meu. Tudo termina igual. O remorso te atormenta? Só me arrependo de perder para você, seja quem for. Vede a glória em declínio. Thank you.
Adeus aos invernos. Antes morrer que encarar meus deuses. Espero que Mestre Magnus me perdoe. Por tantos anos busquei nele orientação, disciplina. Sua honra é mole. Um verdadeiro Lorde não pode perdoar você. Impossível. Agora voltarei os olhos para Woden, Tiwan e Funor. Continuarei implorando até encontrar o perdão. Pois vai girar e girar até abrir um abismo no chão. Seu fim próximo.
No reino da Frísia, nós honramos o seu tipo, pagã. Nos esmeramos assim como você se esmera para atingir a perfeição dos anciões. Pagã? Ser pagão é a perfeição. Tantos homens de Deus, adornados com ouro e prata. É de cegar qualquer um. Estamos mesmo cegos. Lênin era nosso único rei. Ele tinha visão e lutou ao lado de Artúrios. Desde então, estamos cegos. Te confunde! Abalar.
Já servi e rezei em um convento de São Chad em Tamworth. Eu era monge. Devia ter ficado por lá. São Chad morreu com o machado na mão? São Chad será lembrado por evitar o machado. Eu queria ter feito o mesmo e não tomado um rumo de tão violenta honra. Com o tempo, os deuses antigos desapareceram de vista. Deus perdoe os meus pecados. Vilialaus, chegou sua hora. Minha espada se perdeu. O riacho levou. Seguirei atrás. Até dançar novamente ou me afogar. Eu me deitava nessas planícies e rezava para as folhas me cobrirem. Queria puxá-las para cima de mim como um cobertor e juntar-me a ser Nuno em um leito de folhas. Cubra-me, estranha, com uma canção. O único som que você ouvirá é o de Odin pisoteando seus ossos.
eu acordar tremendo e suando nas minhas andanças. Eu espero que isso termine. Fervel, os trolls aguardam. Nos traiu, Endeira. Agora rastejamos em busca de restos. Dos farelos que vocês deixam para trás após os saques. Você bem queria ser conquistador, Undrenger. Sim. Fervel, parado pela espada. Thank you.
verme veio rastejando. Partiu um homem em dois. Então Woden pegou 9 gravetos sagrados. Isso é uma prece? Uma oferenda? Ou um último vestígio da sua jura? É só um encanto inacabado. Principalmente você, Arthur. O Rieta, Ostre e Setare, eu servi aos verdadeiros deuses, os antigos. Ser morto por vós é uma honra. A minha morte é minha glória. Onde você vai, a luz do sol não chega. Vá se afogar em peles de serpentes. Seu nome junta carrancas, morte ligeira. Seja qual for, está maculado para sempre. Meu nome é Horsa. Deixei prata na porta de casa. Por favor, faça com que seja esbanjada em frivolidades.
alienado! Que os trolls te levem. Já vi uma coroa em uma bacia de toalete. Lá estava ela. Eu roubei. Fugi com ela. Escondi. Agora os vermes a devoram. Certamente. Que governe o velho Albião. Suamos e pelejamos para chegar até aqui. Os anciões lambem meu suor agora. Nós ansiamos pelo suor bélico que os deuses romanos tanto abominam. Tanto faz, o deus. De um belo banquete com leite de batalha fresco escorrendo em nossas testas, você nunca mais provará. Engasgue com os ossos.